O que fizeram com você? Curve-se perante seu rei. Tem o dom da visão? Sim. Então entende. Já foram grandes homens, mas não resistiram ao Anel do Poder. Os Anéis de Sauron foram criados para subjugar quem os usa. Eu percebi muito tarde. Mas agora, eu forjei um anel que é perfeito. E este é puro. Puro o quê? Me pergunto.